alarme. O mensageiro acabou de avisar que os Atlantes estão vindo em nossa direção. Mas como na nossa direção assim tão rápido? Estão vindo com suas naves de luz. Isso quer dizer que eles vão começar a nos atacar aqui pelos túneis de acesso, é isso? Infelizmente, rainha. O primeiro combate vai acontecer aqui, na tubulação. Mas esse não era o nosso plano. Nós tínhamos que chegar à floresta, tomar a praia, aí sim a Agatha estaria isolada. Alguém avisou o povo de Agatha. Deve haver algum espião deles entre nós. É, já era de se esperar. Eu tô começando a achar que essa Julie, ela nos botou numa emboscada. Peraí, como assim? Eu tô começando a achar que não temos chance. Nós, mutantes formiga, temos muito pouco tempo de existência. Temos apenas 30 anos. Enquanto os Atlantes, eles... milênios. É uma luta muito desigual. Formigão é uma armadilha. O povo Atlante vai destruir o povo formiga. A rainha acha mesmo? Será que o nosso povo, apesar de ser mais novo, não é mais forte? Não sei. Mas eu tenho muito medo do resultado dessa batalha. Sun Tzu, grande general da China, maior imperador da superfície, escreveu na Arte da Guerra que não se deve entrar numa batalha antes que saiba com certeza que o resultado final será a vitória. E agora que você me avisa isso? A rainha estava tão empolgada com a guerra. Não, eu estava, só que agora estou preocupada. Estou com medo de perder meu reino, eu estou com medo de perder os meus homens, eu estou com medo de perder a minha vida. Ah, então vamos bater em retirada. Formigão, eu estou com muito medo. Eu estou com muito medo de morrer. Eu também. São eles. São os Atlantes. Tarde demais para fugirmos. Pois muito bem. Se não podemos recuar, vamos enfrentá-los de cabeça erguida e seguir em frente. Homens, deem o melhor de si e destruam o inimigo. Nós ainda podemos vencer e dominar a Agatha. Salve o poder mutante! Plebeia mutante. Daqui vocês não passam. Podem voltar para a profundeza dos seus abismos subterrâneos. A sua tribo de homens formiga deve permanecer embaixo da terra, no grande formigueiro, de onde jamais eu vou sair. Não são vocês que vão impedir a grande correção? A grande marcha do meu povo? A paz de Agatha não vai ser maculada pela sua insolência recalcada de formiga. Afaste-se com os seus súditos desalmados. Como ousam enfrentar seus humanos insolentes atrevidos? Maria, Marcelo, Noé e Melchior. E Luciano. Meu nome é Luciano. Cale a boca, insolente. Vocês não têm poder suficiente para me impedir. Nós viemos aqui destruir a Agatha e seu povo. E é isso que nós vamos fazer. Esteja certa disso. Ninguém vai destruir a Agatha. Em nome do rei Adamastor, meu pai, e da rainha Sibila, minha mãe, eu ordeno. Voltem para onde vieram. Se vocês derem mais um passo em direção ao nosso reino, nosso exército vai massacrá-los. Nosso exército massacrá-los? 5 mercenários acham que vão destruir o nosso exército de homens-formiga? Eu estou falando dos defensores do nosso povo. Eu estou falando dos guerreiros de Agatha.
Agartha jamais será massacrada pela covardia do seu povo. Nossa vitória começa agora. O momento que eu acabar com você, seu verme da superfície. A paz é um bem que deve ser preservado em Agartha. E ele vai ser preservado. Muito mais coisas vão acontecer além da queda de Agartha. Isso é só o começo do terror. Não haverá queda. Agartha sempre será independente e livre de tiranos. Essas são suas últimas palavras. Agora você já pode morrer. Homens, nós viemos aqui para lutar e nós vamos lutar. Não se deixem intimidar pela felicidade desse povo. A luta! Thank you.
achei você. Você é boa de briga, mas não vai me vencer. Eu acho melhor você se entregar, porque senão eu vou ter que usar os meus poderes especiais. Você não me impressiona nem um pouco, mocinha. Também tenho meus truques. Venceu. Perdão, rainha. Eu não desejava sua morte. Foi, mas havia salvação pra mim. Eu só tava me defendendo. Eu só tava defendendo o povo de Agartha. O mundo interior da invasão dos seus homens formiga. Mas saiba que junto comigo... todos os homens-formigas desaparecerão. Eles não conseguirão sobreviver sem sua rainha. Sinto muito. Eu não tinha intenção de acabar com a espécie de mutantes-formiga. Aconteceu o que tinha que acontecer. As espécies nascem. E morrem ao longo da evolução. Muito antes da humanidade nascer. Mas a humanidade também. Ela também abdicará de ser eterna. E ela desaparecerá nas trevas do esquecimento, pode ter certeza. Quem sabe? Quem sabe a espécie humana pode evoluir ao ponto de deixar para a humanidade a sua arte. Ridículos humanos. Seu fim está próximo. Os mutantes extraterrestres vão acabar com vocês. É. Agora eu sei que a minha intuição antenada não falhou. Usada como marionete dos reptilianos. Agora estou dando adeus a essa existência. Então, deixe essa vida em paz, rainha. Para que o começo da outra seja em paz também. Como? Minha dor é imensa. Pensa naquilo que te deu prazer. Foi bom reinar em Formigópolis. O reino subterrâneo. Foi bom ser amada pelo... primeiro comandante reptiliano. O primeiro comandante da primeira geração dos homens-formiga. Foi bom conhecer a força e a beleza do homem-leão, que me amou com
Me amou com tanta força, com tanta energia, muito mais que todos os outros. Mas agora... Mas agora eu preciso dar adeus. Preciso dar adeus a essa existência, a esse corpo. Como fui tola. Ai, como eu fui tola em achar que eu podia vencer a nova civilização, uma civilização muito mais forte, muito mais poderosa que a minha. Mas nas civilizações, eu sempre serei a obscura rainha num canto. Um canto obscuro da história. Não, rainha. Não se martirize. Pense na sua vida de glória. Na sua vida de rainha. Estou vendo a luz.